look at me like I'm crazy. When I shut my feelings out, you look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments, doesn't mean I don't need you. Vocês, meus amores, começando mais um vídeo aqui no canal agora de manhã, né? Estou aqui com a cara de quem acabou de acordar, nessa cara lavada. E, gente, bom, vou levar vocês pra acompanhar essa manhã comigo, né? Vou estar fazendo aquela organização na casa, mas agora eu vou estar fazendo um café da manhã, né? Então, acredito que eu vou fazer um pão de queijo. Que minha sogra me ensinou uma receitinha de pão de queijo super fácil de fazer. E eu vou fazer agora de manhã, né, pra eu e pro Danilo. E eu vou levar vocês pra acompanhar essa manhã comigo. Mas antes de irmos pra esse vídeo, já vou pedindo pra vocês se inscreverem aqui no canal, se vocês ainda não forem inscritos. Já deixem o like de vocês pra ajudar na divulgação do vídeo. E também me sigam lá no Instagram pra vocês ficarem ainda mais pertinho de mim. Amores, então antes de começar a receitinha do pão de queijo, a primeira coisa que eu fiz foi já ligar o meu forno pra deixar ele pré-aquecendo, tá? Então pra fazer a receita, né, nós vamos precisar do liquidificador. E, gente, eu comprei lá na Havan essa forminha aqui, ela é uma forminha de cupcake, sabe? Mas dá pra fazer pão de queijo aqui também, tá? Eu tenho uma, minha sogra tem uma, então dá pra usar tranquilo. Então agora, no liquidificador, nós vamos colocar o ovo, o óleo, o leite e o sal pra bater. Nós iremos precisar também de uma xícara de polvilho azedo e uma xícara de polvilho doce. Então o que nós iremos fazer agora? Vamos bater tudo no liquidificador, apenas deixar a mussarela pra acrescentar por último, porque depois que batermos tudo, a gente vai acrescentando a mussarela aos pouquinhos pra massa ir ganhando mais resistência. Então bora lá, gente, bora bater tudo isso aqui. I try to fix it. I try to picture someone else but you. But then you kissed me. And now there's nothing else I wanna do. Meus amores, agora nós vamos untar a forma. Eu vou untar ela com um pouquinho de óleo. Uma gotinha de óleo só que eu colocar, já dá pra untar todos os buraquinhos aqui da forma, tá? E aí é só untar. Eu vou acrescentar daí a misturinha que a gente bateu no liquidificador só até metade, sabe? Faço metade de cada um e já coloco pra assar. Então, bora lá! Meus amores, pãozinho de queijo já no forno, só esperar assar agora, tá? Essa questão do tempo que ele leva pra assar varia de forno pra forno, tá? Então, assim, o meu, como vocês viram, eu deixei ele pré-aquecendo bem, ele vai levar aí, acredito eu, que uns 25 minutos aí pra assar, sabe? Mas depois eu confirmo pra vocês certinho o tempo que demorou pra assar aqui no meu forno. Bom, agora, gente, eu vou lavar a louça, né? Tem que dar uma organizadinha aqui na casa também. Então, enquanto o pão de queijo ele vai assando, eu vou lavando a louça e também vou arrumar minha cama. Então, bora lá! I know this will never work, and I saw it all before.
acabei de desligar o pão de queijo, tá? E foi esse tempo que eu tinha falado pra vocês mesmo, 25 minutos, tá? Então, como vocês viram, eu lavei a louça, limpei o fogão, arrumei a minha cama. E agora, gente, eu vou aproveitar e vou arrumar a mesa pra tomarmos café, tá bom? Depois eu mostro o pão de queijo pra vocês, nós vamos arrumar a mesa antes. Meus amores, então a nossa mesa de café da manhã ficou assim, ó. Ficou bem simples, mas bem fofa. Então aqui tem um suquinho de uva. O pão de queijo ele ficou assim. Eu optei por deixar ele mais moreninho, mas se você gosta dele mais branquinho também não tem problema, é só deixar ele assar um pouquinho menos, né? Aqui a gente prefere deixar ele um pouquinho mais assim. É, lavei uns moranguinhos aqui também pra gente tá comendo. E esse vai ser o nosso café da manhã de hoje, gente. Meus amores, sobrou uns pãezinhos de queijo, ó. Eu coloquei num potinho e eu vou levar pro zelador aqui do prédio e vou aproveitar e levar a Melzinha pra fazer as necessidades, sabe? Enquanto isso, ó, o Dan tá ali. Fala oi, amor. Oi, gente. Ele vai lavar a louça enquanto eu desço lá com a Melzinha e levo os pães de queijo. E aí, a hora que eu voltar, eu vou passar um aspirador aqui no apê, um paninho, e vou dar uma limpadinha no banheiro. Então, bora lá, gente. Vamos lá descer, levar os pãezinhos e levar a dona Mel pra fazer as necessidades dela lá fora. Quer descer? Meus amores, acabei de voltar do passeio com a Melzinha, né? Acabei de subir. Então agora, gente, eu vou limpar a mesa, né? Que nós tomamos café, vou passar aspirador aqui no apê, vou passar um paninho também. Se der tempo, eu vou limpar o banheiro, gente, porque ainda hoje eu tenho consulta. Hoje nós vamos fazer ultrassom, gente. Tô muito empolgada, vamos ver. Primeira vez que eu vou ver o Teodoro assim, todo formadinho, sabe? Porque nas outras ultrassons que eu fiz, né, que eu fiz duas, ainda não dava pra ver nada. Tipo, dava pra ver, mas tipo, ele não tava formadinho, ele tava tipo uma bolinha assim, sabe? Que não dava pra saber aonde era a cabeça, aonde era o bumbum, enfim. Então como eu estou de três meses e uma semana, ou 3 meses e 2 semanas, agora eu não me recordo, ele vai estar mais formadinho, gente. Então, eu tô muito empolgada e... Ai, ai, ai. Deixa eu limpar aqui a casa, então, porque eu tenho que me arrumar pra ir pra consulta.
Gente, casa limpinha, graças a Deus. Estou aqui. Gente, olha a fava dessa cachorra. Olha isso. Terminei, meus amores. Vocês viram que a casa já tá tudo organizadinha, né? Tudo limpinha. Graças a Deus, tá tudo limpinho pra curtir esse dia. Então agora, gente, eu vou finalizar o vídeo por aqui, senão esse vídeo vai ficar muito, muito, muito longo. Eu espero muito que vocês tenham gostado de passar essa manhã comigo. Espero que vocês tenham gostado da receitinha do pão de queijo, que é super facinha de fazer. E fica, gente, sério, uma delícia. Façam, vocês vão adorar, sério mesmo. Mas então é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Muito obrigada por estarem acompanhando os vídeos aqui no canal. Um big beijo e até o próximo!